A gente vai conversar agora com o Padre Zezinho, que é um ícone da música católica e da música religiosa, que vai abrir o sétimo mutirão brasileiro de comunicação aqui na PUC-Rio. Padre, você tem um envolvimento com a comunicação, com a arte, com a música, que vem mais ou menos da década de 60. E eu queria saber qual é a sua expectativa para esse mutirão, o que você acha que ele contribui, em que ele tem contribuído nesses 7 anos que ele tem acontecido. Em primeiro lugar, eu fico feliz por ver que a igreja está fazendo mutirões, porque isso significa aproveitar talentos, conhecimentos e reunir pessoas com algo a dizer. Eu acho que isso é bom, a igreja ter chegado a isso já foi um grande passo. Segundo a minha opinião, eu acho que não é possível atualizar a comunicação da religião se a gente não ouvir a comunicação do mundo, que a deles é mais forte que a nossa. Por outro lado, nós temos uma história e não se joga fora 2.000 anos de história. Por dentro desses 2.000 anos há uma comunicação. Então, eu acho que essa aproximação da comunicação do mundo, que é muito mais invasiva, mais forte, mais ágil, e a nossa comunicação, que tem uma carga histórica, mas às vezes precisa de mais agilidade, acho que vai ser bom para os dois. É a questão de conteúdo e a questão de estética e de forma que nós podemos aprender. Afinal, a comunicação tem muitas linguagens e a igreja ou as igrejas conhecem algumas, deveriam conhecer todas. Padre, em relação ao show que você vai fazer mais tarde, aliás, o show que vão homenagear você mais tarde, volta das 8 horas da noite, eu queria saber qual a sua expectativa, mas já em outro tom, assim, qual a sua expectativa tanto dos artistas que vão te homenagear e que a gente leu, que você vai dar uma palhinha, vai cantar algumas músicas. Queria saber se você já poderia adiantar quais músicas, se você já tem uma ideia do que você vai fazer, do que você vem falar mais pra frente. Eu vou depender dos músicos que estão lá, porque não deu de ensaiar, mas alguma palhinha vai haver. De qualquer maneira, eu nunca me considerei padre cantor. Eu cunhei a palavra, né? Eu não canto porque eu sou padre. E, aliás, eu não sou padre porque eu canto. Eu canto porque eu sou padre. Isso quer dizer, a música é um serviço. Ele é o chantilly do bolo. O bolo é que é importante. Mas você pode pôr vários gostos de chantilly, eles podem ajudar o bolo. Então a música é uma profecia secundária, só que ela pode ajudar a mensagem. O essencial da mensagem é a cultura de 20 séculos de uma igreja, e não só isso, de 40 séculos, porque você tem que colocar aí também o povo hebreu. E essa cultura é um caminhar antropológico, histórico, e dá para cantar isso também. Se a gente tiver cultura e estudo suficiente, dá para, em pequenas canções de 3, 5, 10 minutos, você apontar nessa direção. Então eu sempre encarei a música como chantilly do bolo. Não é preciso chantilly no bolo. O bolo é bom. Dá para fazer uma missa sem canção, dá para dar aulas sem canção, dá para pregar 5, 6 horas sem canção. Mas com canção pode ficar melhor se a canção for boa. Então eu olho para os que estão hoje fazendo canção, os que estão fazendo tese em cima do meu trabalho e entendo que está havendo hoje uma preocupação de fazer um discurso em cima da canção. Isso é bom, porque cantar por cantar não leva a lugar nenhum. Mas a canção como um discurso, como linguagem, como acessório, ela pode ajudar a igreja, desde que ela seja acessório. Desde que eu, padre cantor, não acho que sou mais profeta do que quem criou uma universidade, um hospital, uma creche, um asilo, um orfanato. A profecia deles é maior. Mas a minha pode ajudar a deles. Porque, de certa forma, a canção, se ela for cultural, ela deixa embasamento. E aí ela pode ser uma testemunha do seu tempo.